É uma honra participar neste dia tão especial, como foi igualmente especial a nossa participação no passado dia 9 de setembro em Alcáçovas. Deste modo, a jovem orquestra portuguesa arrancou da melhor forma a sua temporada, que será pontuada por diversos estágios e concertos por todo o país, que irá culminar em agosto próximo, com uma digressão de concertos na Alemanha, levando sempre connosco a excelência e o fulgor de Portugal.